Fala galera, beleza? Aqui é o Léo. E galera, dessa vez trazendo mais uma vez para vocês vídeo de Call of Duty Black Ops 3. Estou muito feliz que vocês estejam gostando dos vídeos pelos comentários, eu também tô vendo e tá me motivando pra caramba, beleza? Bom, se você gostar desse vídeo, não esquece, compartilha, comenta. E se você é novo no canal, não se esquece de se inscrever, beleza? Bem provável que a gente já tenha caído numa sessão que já esteja em andamento, tá? Então, dependendo da duração aqui, já dá pra emendar com uma outra, já pegando de início. E é isso aí, galera. Vamos ver se realmente eu já melhorei um pouquinho mais. Se eu não melhorei, desculpa aí, beleza? Mas é o que eu vou tentar fazer pra vocês hoje, beleza? Então, é isso aí, bora lá. Caímos num time que já estamos ganhando, como eu falei pra vocês. O jogo já estava em andamento, então. Caralho. Ai, merda. Então, dependendo da duração da batalha aqui, da partida, na realidade, né? A gente já embala em outra. Eita, nós, hein? Então, vou dar uma concentrada aqui. Depois vou falar algumas outras coisas do canal pra vocês. Enquanto nós estaremos jogando. Enquanto eu estarei. Nós, eu, vocês, o Mafu. Beleza? Qualquer dúvida, qualquer coisinha, já sabem. Comentem aí. Qualquer crítica pode ser bem-vinda. Obviamente, espero que venham positivas, né? Porque negativas aí não, né? Aí podem com todo mundo. Pá. Caraca. 3/3, beleza. Time que a gente tá contra aqui não é um time. Eu acho que está bem. Bem desigual. Mas, né? Esperamos que venha muitas vitórias igual a outra. Ou também fáceis assim. Mas, enfim. Estamos jogando mais ou menos, né? 4/4, não podemos ficar nessa média, porque, né? Essa média aqui é péssima. Já era, morreu, vacilão, perdeu. Vamos pegar uma arma aqui, o maluco. Ó. Eita, cuzão. Vou trocar de arma aqui. Só ali tá alvoroçado. Bom, já dá pra saber a localização do pessoal aqui, então fica. Não vou falar que fica 100% fácil, mas, né? Já dá pra ter uma base. Eita, porra. Dá susto na sua mãe. Então, fica um pouquinho mais fácil. Bom, seguinte, galera. Já estou começando a gravar os vídeos de GTA online, beleza? Mais pra frente eu vou divulgar. Minha conta pra geral adicionar aí. Pra gente jogar junto. Um Call of Duty, um COD. Talvez um League mais pra frente, né? Que eu tô querendo trazer faz um bom tempo. Um Driver Club da vida, que eu tenho que voltar a gravar também pra vocês. Que eu sei que vocês gostam de jogos de corrida. E é isso. Se vocês gostarem de vídeo de GTA, corre lá, vê, curte, comenta. E dá alguma sugestão, algum mata-mata, qualquer coisa. Só pra melhorar a qualidade dos vídeos. Sair daquele padrão, não ficar aquela coisa chata. Então, eu vou tentar trazer o máximo de jogos recentes possíveis. E vamos ver o que vai dar. Estou muito feliz, como eu falei pra vocês, em estar gravando pra vocês. Caraca, velho, que cegueta eu fui agora, hein? O canal tá crescendo bastante. Eu espero que continue assim, cada vez melhor. Eita porra. Vou trocar de arma aqui. Espero que continue crescendo cada vez mais. Quem sabe mais pra frente aí role alguma coisa sobre parcerias. Toma, filho da puta, apesar de ter dado um lag master ali. Ai, caralho. Dava pra ter matado ela ali. Tava escondidinha, mas tá de boa. Então, como eu tava falando pra vocês, talvez role uma parceria aí já com o canal. Integrantes novos, né? Querendo falar difícil, ainda falei errado. Incrível, é assim. Aí já era, um triple kill.
Eita porra. 11/12. É. Ganhamos. O importante é isso, que ganhamos. O resto, a gente vai corrigindo mais pra frente, beleza? Então ganhamos aqui. Não foi uma partida muito acerrada, sim. Mas vamos melhorar cada vez mais, beleza? Eu vou fazer outra partida logo em seguida. E aí vocês já, pra não estar aquela enrolação pro vídeo não ficar muito grande, já sabe, aquela editada marota, né? Então, só esperar um pouquinho aí, beleza, galera? 11/12, como eu falei pra vocês. Duas assistências, nível 30. E, obviamente, grande maioria aqui é BR. E aí, quando chegar a próxima partida, vocês já vão estar ligados aí, beleza? Bom, voltamos aqui no Team Deathmatch. Team Deathmatch. Beleza? Bom, tomara que o time seja bom também, né? Não adianta ter um time ruim e conseguir matar geral, levar o time nas costas. E tomara que nós conseguimos aqui uma boa pontuação, beleza? Bora lá. Não curto muito essa fase, mas, né, é o que tem pra hoje. E bora lá. Já era. Primeiro kill é nosso. Primeiro kill foi nosso. Ó, o maluco fica pulando igual uma mariposa ali. Vacilão. E assistência, mais tranquilo. É, o time tá. Acho que vai estar tá muito apelão, mano. Mas tudo bem. Eita, tomei na cara, hein? Tomei na cara, mas beleza, tranquilo. Eita porra, tirei na pedra, velho. E atirando na pedra aí é foda, né? E não dá pra fazer nada. Os dois morreram, beleza. Tá maluco ali. Caraca. Caraca, caraca, caraca. 1/3. Vou melhorar esse placar aqui. Eita. Kill their Overwatch. Vai dar susto na velha, até o cara assustou ali. Mas beleza. Rapaz. Assistência de leve. Ih, caralho, deu. Um double kill, beleza, tá tranquilo. 21/18, os caras começaram a reagir. E rápido. Eita, porra, 3 contra 1 é foda ali, né? Aí não dá. Vou tentar a última vez aqui. Deu certo. O cara tá indo aqui, eu acho, não mais. Beleza. Ai, merda. Entrei em desespero. Toma, chupa, seu trouxa. Por aqui. Morre, vagabunda. Filha da política. Beleza. 7/6. Dá pra melhorar isso aqui. Bora. Bora, time. Bora. Eita, cuzão. Da onde tá vindo? Não sei, não vi. Caralho, vamos trocar uma arminha aqui, né? Caraca, velho, vacilei. Vamos pro outro local aqui. Por baixo aqui. Vamos na zona logo de cara. Eita, porra. Ai, caralho. Parece que a parede prendeu, mano. Não é. Não é, não é assim, cara. Não é assim, não, velho. Hostile care package overhead. Hostile UAV spotted. Deve ter cara por aqui. Falei.
Cacete, mano. Cacete. Desacostumei com a arma e fodeu. Hostile UAV above. Pode desacostumar não, meu. Pode desacostumar não. Tamo ganhando mais, né? Caraca, véi! Caraca, mano. Vou trocar de arma aqui. Vou pegar essa aqui, nível 7. Eu tô, acho que parece que acostumei agora com arma grandona, pesadona, fodástica zona. Só porque ela mata rápido, mas... não quero acostumar com essas armas aqui. Vagabunda. Vou voltar aqui pra essa, pra primeira. Talvez eu deva trocar a mira, deve ser por causa disso também. Valeu, caraca, os caras já colou já, mano. Nossa, 9/13. Meu Deus. Assim não, time, porra. Vamos ganhar de novo. Não assim pra melhor, caralho. Ah, mano, vou ter que apelar aqui. Ah, apelar entre aspas, né. Falando assim parece que eu vou matar geral agora. Vambora, bora, time. Caralho, caralho, mano, caralho. Agora o negócio ficou bom. Agora o negócio ficou bom, agora ficou da hora. Agora parece que o jogo vai esquentar, mano. Eita, porra. Cadê, mano? Cadê, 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 cadê? Ai, o cara aqui, mano, passou do meu lado. Deu um pumbalelê. Oxi, mano, cadê o cara? Ih, chupa, seu trouxa. Chupa, chupa. Vai que é nossa, caralho. Vai que é nossa. Chupa sua vagabunda do caramba. Ó, tem um carinha próximo a mim. Vou sair fora daqui. Porra. Mas beleza, beleza. Bora. A porra. Morre, seu trouxa. Tamo ganhando, tamo ganhando. 12/17, tamo horrível. Estamos horrível. Mente ruim. Toma, seu trouxa. O maluco vai vir por aqui? Talvez. Não, morreu já. Colocar uma granadinha aqui, pá. Caraca, mano, essa granada demora 5 mil anos pra explodir. Ganhamos. Caraca, o cara deu um triple kill ali. E é isso. Ficamos em quarto lugar. Ficamos em quarto, beleza. Ah, tá. É, matou de pistolinha. Beleza, beleza. Beleza. Bom, galera. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá? Se vocês gostarem, não esqueçam de curtir, comentar e compartilhar, beleza? Muito obrigado por terem assistido o vídeo de hoje. Se você é novo no canal, não se esquece, se inscreve. E deixa um comentário aí, alguma dica, alguma coisa do tipo, beleza? Muito obrigado, até o próximo vídeo, valeu e falou!